Nós temos Roger. Yeah? O Roger já está online? Beleza. Bom, eu queria agradecer o novo palestrante que vai entrar, o senhor Roger Simões. Roger Simões está na quiocera há quase 10 anos, instrutor de vendas. Por sinal, também alguém que tem uma técnica puta, gigantesca, um conhecedor. Era para entrar o Cássius Costa, mas o Cassius teve uma reunião de última hora, não sei se com o pessoal do Japão, o que foi, e aí vai entrar o Roger e depois entra o Felipe Mori, né, que é diferente do Philip Morris, que é o do cigarro, né? esse é o Felipe Mori, daqui o sério, e vai ficar bravo comigo que eu fiz a sacanagem agora, mas são pessoas muito legais, produto excelente, a gente não vai falar tanto de produto, como eu falei, você vai ver que nas palestras, uma das coisas que eu pedi, pelo amor de Deus, para todos os palestrantes, quer vender um pouco seu peixe? Deixa para o final, fala um pouco, não tem problema, faz parte. Somos todos vendedores. Mas nada daquelas lives lamentáveis onde o cara ficava falando, é porque eu e porque a nossa empresa e porque eu, o meu, meu... Tem umas lives, cara, que eu fiquei com... que agredia as pessoas, viu? Se eu soubesse o endereço delas, eu ia lá. Riscava o carro no mínimo. Bom, Redger Online, ready to go. Pum, pum, gatas garotas. Yeah? Peraí é aí que eu estou tentando ligar a câmera aqui. Vocês estão me ouvindo? Ah, beleza. Grande, Reger! A câmera estou tentando ligar, mas não vai. Agora acho que foi. Vamos ver. Não, não foi. É, eu sei que é do lado esquerdo. Mas não está indo. É, mas tudo bem, a gente vai tentando aí. Eu queria, é, eu queria fazer uma, uma pergunta muito séria para o pessoal, para os participantes. Porque às vezes você está casado há muito tempo, você tem, sabe, você precisa um pouco de reforço da autoestima, ou você precisa, na verdade, ver como é está a sua nota no mercado. Esse mercado é muito masculino, mas mesmo assim eu vou pedir. Se você puder colocar uma nota aí, de 0 a 10, quão bonito filé gato eu estou. Ó, o bíceps ainda está legal. Bom, não sei, segundo minha mãe e outras pessoas mais próximas, falam que eu estou super gato, assim, para 47 eu ainda estou um gatão. Mas se você puder colocar nota, como é que está a mão de nota? Alguém já colocou uma nota? 10, yes! Puta que nem 10, Shit. Já posso cancelar a terapia, porque já, a autoestima já zerou. Pessoal, muito bom oh, estar aqui com vocês, oh, viu? Vamos ver o que está oh, rolando correndo oh, Daniel, não, não consegui quem? colocar a câmera aqui, né? porque senão eu ia ganhar de você, por isso que eu não coloquei, então, eu não tô, não tá? Não está entrando aqui. Ah! Você não está querendo <laughs> desbancar não, tá um o erro. host do evento? Ele está dando um erro de, de, de host aqui, eu não sei porquê e. Vamos tentando depois no decorrer, se a gente consegue liberar isso. Não, você fica, fica a sua carinha mesmo, que isso é bonitinho. Ah, briga, obrigado. Você também é gato, hein? Eu vi você no LinkedIn, <laughs> pô. Imagina. Ô, Reger, você, você consegue compartilhar? o... Não sei se você fez algum slide. Consegue compartilhar slide? Então, eu coloquei aí como compartilhado. Não sei se está aparecendo aí para vocês. Vamos lá. alguém um outro 10, hein? Teve, teve gente que deu oito não gostei tira pode derrubar quem deu oito derruba porra que que é isso pô eu olha eu fiz a barba tomei banho ó quatro ou cinco noites dormindo quatro, três quatro horas e, e olha cara que mais três ontem era quatro horas da manhã não conseguia dormir quem que falava um evento desse mal responsa. todas essas feras. Problemas técnicos que Apareceu poderiam e eu... ocorrem. Eu... Olha o gato aí! Ah, olha aí, Roger Simons. Apareci? Porra! Apareceu se... a apresentação. Apareceu a apresentação. Bom, menos mal, não, Mas né? aí, qualquer coisa, você vai tocando aí, para a gente não atrasar muito a agenda, uhum. você vai tocando e... Deixa eu ver, nós estamos em 10 e 4. Quer fazer mais uma tentativa para ver se entra. É, eu estou clicando A aqui na câmerazinha câmera? aqui, ele aparece que está com problema no host. Eu não, não entendi o porquê e não consegui fazer. Estava liberando tudo. Eu apareço, mas não apareço aí. Entendeu? O host somos nós, né? Não? As árvores somos nós? É... Irmão Reger, é, nós que somos de vendas. Uhum. A gente sabe que é. improvisar é preciso. Perfeitamente. Então, se você não se importar de tocar assim, nós estamos vendo o teu primeiro slide. Uhum. E a... Bom, então eu vou, vou começar então, pode ser? Então tá bom. Vou eu vou... slide, slide aí, de né? Cena. <laughs> o slide está na, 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 para vocês aí, para vocês verem, né? Então vamos lá. Tá. Vamos o slide está ok. Primeiramente, bom dia, né? Bom estar aqui, agradecendo, principalmente ao Daniel aí, o pessoal do DNZ que nos convidou. Infelizmente, o Cássio não pôde participar devido a essa reunião com o Japão, a reunião que está desde ontem rolando lá numa correria e a gente está começando, praticamente começando o nosso ano fiscal agora em abril, né? Então terminando esse ano fiscal agora, então por isso está nessa correria aí de planejamento e tudo mais. Mas é, vamos lá que nós somos uma equipe dentro da Kiosera e a gente consegue fazer aí da melhor forma. Bom, primeiramente, né, o que destinado para nós aí, nós vamos falar um pouco da estratégia de sucesso para o mercado MPS, né? O famoso mercado aí de outsourcing, né? É, antes de mais nada, né, eu sou do ramo de impressoras multifuncionais, então eu vou comentar muito sobre essa questão também, mas antes de mais nada, antes da gente começar, é bom a gente sempre fazer uma retrospectiva, né? uma retrospectiva do ano passado, de 2020. Então, eu separei por quarter aqui, lembrando que cada quarter é três meses, vamos falar um pouco de janeiro a março. Então, de acordo com o IDC, a previsão para o mercado de TIC, né, que é a tecnologia da informação e comunicação, na América Latina, é, principalmente na época de 2020, antes do, do, da, da pandemia, né? então de janeiro a março, no, no, no Brasil, por exemplo, era de um crescimento de aproximadamente 7% é, em relação a 2019. Então, é, essa era uma previsão do IDC, o mercado de tecnologia e informação, também a parte de comunicação, para que crescêssemos 7% em relação a 2019. Entrou a pandemia, entrou o Covid aqui no Brasil. Houve queda de impressão, queda nas vendas, é, entrou a, o MP do governo, né, com vários funcionários, demissões, muitas empresas foram também para o home office, e isso também atrapalhou bastante a questão disso, e aí veio aquele impacto, o que fazer, né, é, veio tudo aquilo lá, o que, que nós vamos fazer, o que, que, que a gente tem que melhorar, como vamos melhorar tudo, né, e aí o que acontece, agora acho que apareceu a minha carinha aí, vocês liberaram aí, né, e aí, o que acontece? Aí chegou de julho a agosto. Né? Em julho a agosto, aí começou a melhorar, os números começam a melhorar, as vendas começam a melhorar, começam a voltar ao normal. O Brasil, praticamente, ele consegue entender o que é a Covid né? essa é uma realidade né? começa a melhorar também o seu sistema de saúde. E aí as vendas começam a melhorar, as empresas começam a incluir novos produtos também no seu portfólio, que isso também é importante porque você tem que mostrar outras coisas, outras novidades. Aí vem setembro a dezembro, as empresas começam a se preocupar com a segurança digital, que já vinham preocupados com isso, soluções também para poder agregar aos seus serviços e principalmente a questão de controle sobre o seu parque de impressão, o parque de impressão que está instalado em campo, que está instalado nos clientes, tem que ter um controle maior, até porque as empresas começaram a a diminuir o acesso de, de, de pessoas dentro delas, né, para poder fazer manutenções ou verificar equipamento. Então, começa a ter um controle do parque de impressão. E, e, e mais uma informação ainda para ser destacado, né, no mercado de impressão, por exemplo, que foi bem impactante o cenário de, de do covid, né, o cenário de, da pandemia para nós. Notamos que as empresas aumentaram as suas digitalizações. E, e diminuíram a parte de, de impressão. E nós, né, como fabricantes, né, também oferecemos mais esses, esses serviços aí com soluções embarcadas, né, soluções de terceiros, né, a partir de parcerias e tudo mais. Isso também foi dando uma melhora no, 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 na, no mercado como um todo, no mercado de impressão. Aí vem a pergunta: né, o que esperar, então, de 2021? Então, o que a gente espera desse 2021 para o mercado de MPS? Então, as empresas necessitam de provedores de outsourcing que sejam multitarefas. Então, se você for ver bem, haverá sim reduções de espaço físico em algumas empresas, Os, de nossos clientes, principalmente, né? também haverá diminuição de espaço físico devido ao home office. Né? Mas o que a gente deve a, a, analisar também nesse momento? Pela perspectiva de um processo de evolução natural, né, no qual é, não são os mais fortes em dinheiro, que a gente pode dizer assim, que vão sobreviver, mas aqueles que melhor se adaptarem ao novo ambiente, ao novo normal que todo mundo comenta. Os contratos antigos, por exemplo, que nós temos, né, que estávamos apenas só, só renovando, a gente só renovava de 36, 36 meses 12 em 12 meses, aquela coisa toda hoje ele deve ser adaptado para que o provedor né, de serviço possa mostrar a flexibilidade que tem para seguir apoiando os seus clientes com algo além do papel e suprimentos, porque antes a gente só pensava em papel e suprimento quanto que faz, quanto que imprime, quanto que eu vou vender de tônica, né? quanto que eu vou vender de cilindro e assim vai, né? de peças e tudo mais então a gente tem que pensar além disso e quanto ao CPP, por exemplo, que é o, o principal fator de lucratividade das empresas, né, o CPP, se pensarmos nele como custo para impressão, ele pode ser proibitivo. É, e depreciar por um, por o nosso negócio, né, quando a gente aumenta o valor, diminui o valor, isso pode depreciar também o nosso negócio. Mas se pensarmos por, por, por meio dele, uma multifuncional, por exemplo, né, que possa deixar numa residência, num home office, né, de um funcionário, a empresa pode seguir ainda cadastrando novos clientes, pode seguir imprimindo notas fiscais, né, E o custo página pode passar a ser visto como com outros olhos. O próprio conceito de cobrança por CPP também já vem passando por uma transformação muito grande, né? visto que as empresas têm lançado é, é, um, um novo olhar para operações, por exemplo, como digitalização e principalmente gerenciamento de documentos digitais oferecendo agilidade, segurança e, e por consequência um valor agregado diferenciado e apoiado em operações que se afastam, por exemplo, no custo por página impressa. Então o CTP hoje ele está mudando a, a, a ideia hoje é você trabalhar com multitarefas, né? Que seria Digitalização mesmo, hoje o mundo está se digitalizando. Nós precisamos de mais documentos digitais. Quando nós partimos para o mercado de, de home office, por exemplo, muita gente não tem uma impressora dentro de casa hoje em dia. E Antes, o que a gente costumava a, a imprimir na realidade, hoje a gente está acostumado a ver digitalmente, ou com duas telas, né, multitelas, ou mesmo lendo um e-mail e anotando num papel alguma coisa importante, você já consegue resolver, ou mesmo com softwares de digitalização que se adequam ao seu dia a dia, aí, com a, a famosa é, procura, a captura documental, a distribuição e tudo mais em relação a isso. Mas como... O, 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 hoje eu faço uma pergunta, né? Como o provedor, praticamente, de MPS pode incluir o digital first aí em suas organizações e seu cliente? Porque é uma palavra hoje que todo mundo está tá, tá utilizando. Digital first. Ah, eu preciso ser digital first. Que é a nova tendência de consumo, né? Todo mundo está falando essas palavras novas aí, bonitas aí, que vão incluir. É, desde meados de 2020, né, vivemos o nosso novo normal, né? Vivemos o nosso novo normal, é, com, com, com profundas mudanças de valores, costumes da sociedade, em decorrência aos impactos do, do, do coronavírus, da pandemia. E essa pandemia foi capaz de colocar milhões de pessoas em isolamento, por incrível que pareça, né? milhões de pessoas em isolamento, redefinindo os hábitos de consumo e influenciando o comportamento. Até então, bem enraizados que nós tínhamos, inclusive dentro de empresas fomentando a transformação digital. Então hoje todo mundo está digitalmente ligado a alguma coisa né? que antes nós não éramos é, ligados a essa parte digital e hoje sim nós estamos aí digitalmente ligados. Então isso é, é, é legal porque como eu comentei de CPP digitalização, é duas telas, multitelas, né, aquela coisa toda. É, isso é uma coisa que vem transformando todo mundo. A gente tem dentro de casa quem tem filhos vai saber disso que as escolas, praticamente todas online. E os alunos se adaptaram muito mais fácil a esse sistema online, é lógico que ele não tem uma cultura, digamos, de responsabilidade, como nós temos de começar às oito, terminar às seis, por exemplo, trabalhando na frente da tela, mas eles se adaptam muito mais rápido e mais fácil do que a gente que tem uma certa bagagem aí de idade. Né? Tem muita gente ainda que prefere ter o um local físico, estar tá lá com pessoas, tudo isso, tem que olhar cara a cara. Não precisa hoje mais isso. Hoje o mundo está conectado. O que você precisa de uma internet? Essa é a realidade, né? para você ter todos os seus, os seus processos em dia. E uma coisa muito legal, do diferencial para esse digital first, né? para essa transformação digital, é oferecer todo o suporte operacional para que o cliente possa dar toda a prioridade e atenção ao seu core business. É, eu estava vendo até o um, um moratório falando aí tudo, né, que é aquela questão de você entender o cliente, né, e essa é a realidade. A gente tem que entender o que o cliente necessita. E essa é a chave para você identificar a forma de adaptar as ofertas, buscando suportar o processo de transformação, mudando as, a, a importância de TI. Dentro da empresa. A UTI né, ela é transformada de uma área de suporte para uma área que permite que a, pessoa, que a empresa, na realidade, possa seguir funcionando, independentemente da situação, que hoje é uma pandemia. Né? Então, se não tivesse hoje o departamento de TI, que antigamente só dava suporte, ao usuário final, né? porque é, é, os únicos que têm usuário são, são o pessoal de TI e os traficantes, né? Mas o pessoal de TI dava esse suporte de, de eu não estou conseguindo imprimir, minha máquina não se conecta ao e-mail, né? hoje não, hoje eles estão fazendo uma forma diferente, eles estão adaptando essa transformação digital dentro de todos com, com todos os funcionários, né? Isso é importante. Mas, e, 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 e essa pandemia que veio, pode ser várias outras coisas, né? A gente tem uma pandemia acontecendo no, no mundo inteiro. Mas pode ser uma chuva, por exemplo, né? imagina, cai chuva aqui em São Paulo, porque quem é de São Paulo sabe disso. Cai chuva aqui em São Paulo, alaga tudo, você fica um dia sem, não pode sair de casa para ir para a empresa. Então, se você tem tudo conectado, muito mais fácil. São as enchentes, né, que, que ocorre aí. Uma seca também, um problema... Um tufão, um, um, sei lá, eu, qualquer coisa que aconteça aí né, no, nosso, no nosso Brasil. Até mesmo uma greve de ônibus para quem necessita de transporte público, por exemplo, né, alguma coisa nesse sentido, é importante que o TI trabalhe para poder deixar esses clientes colaborativos, né, trabalhando em colaboração com todos de uma forma mais adequada. Né? E você já devem ter ouvido, por exemplo, que o Covid foi o maior impulsionador da transformação digital. Que, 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 que trouxe para o ano de 2020 o um momento que era esperado para daqui a cinco anos, provavelmente. Né? Então, a gente esperava toda essa transformação digital, todo esse impulsionamento né, para daqui a cinco anos, para 2025, praticamente. E nos trouxe para 2020, que é muito importante. Né? É, e por essa razão... Né, não deve estar sendo muito difícil convencer alguém de que o caminho para o do, do, digital não tem mais volta. Né? Então, esse é o caminho né, nosso. Exemplo disso é esse seminário né, que a gente está participando, essas palestras e tudo mais. Né? É, com esse impulsionamento digital, né, se não tivesse impulsionamento digital, nós não estaríamos aqui. Você vê que tem gente do Brasil inteiro, a gente está conectado. Eu estou na minha casa, em home office, estou conversando com, com vocês a gente mora até próximo, Daniel, que eu moro próximo do Carrefour Anchieta aqui, né? você está em São Bernardo, então a gente está próximo, mas a gente está falando digitalmente, né? ele está falando pela, pela internet, então isso é legal, porque esse funcionamento digital, há pouco tempo atrás, a gente não tinha, se fosse para fazer um evento desse, era um investimento enorme é, em termos de valor, tinha que ter um espaço físico, é, pessoas vindo para cá com, pagando passagem de avião, hotel, tudo esse evento totalmente gratuito, fazendo pela internet. Isso é impulsionamento digital, isso é muito legal para que nós hoje trabalhemos dessa forma. Né? Até vou deixar uma frase aqui do Heráclito, que é um pensador, que ele fala assim: nada nesse mundo é permanente, exceto a mudança e a transformação. Olha que interessante. E como o primeiro passo, que é o que temos que fazer, é compreender a situação atual e aceitar o inevitável, a inevitável transformação. É essencial para quebrar esses paradigmas né? e olhar as coisas de uma nova forma né? o novo, normal, que o pessoal todo mundo comenta. Né? É, no planejamento de curto prazo, por exemplo, devemos ter por objetivo a manutenção da operação. Então, hoje, o que nós temos, eu tenho que verificar, principalmente para o mercado de MPS, que é uma dúvida muito grande: fala, o que, que eu faço? O meu mercado de outsourcing, é, eu tenho vários clientes, eu tenho que me adequar a fazer a manutenção de operação dentro do meu próprio cliente. Vou adequar os custos no momento difícil em que vivemos. Né? Então, isso daí eu tenho que verificar: cabe esse, esse valor, esse cliente cabe, eu vou ter que tirar um. Uma máquina vou ter que colocar mais uma eu vou ter que mudar um pouco o meio de, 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 de trabalhar com esse cliente porque ele reduziu a impressão tudo isso eu tenho que oferecer uma nova nova novo formato de serviço também para ele né? isso é importante e já pra, quando a gente fala de médio a longo prazo o planejamento deve estar ligado no fortalecimento de parcerias existentes hoje eu tenho parceiros que trabalham comigo mas eu também posso buscar pela qualificação uma ampliação de, por... de mais portfólios, perdão, <coughs> de mais é, é, parcerias. Né? Por exemplo, eu tenho um equipamento, eu tenho um multifuncional que ele trabalha, tem todas as funções de multitarefa, mas <coughs> ele não tem um acesso via. O cliente precisa de um acesso via biometria. Opa, então eu posso trazer parcerias, por exemplo, com uma DMZ que tem esse recurso para a gente poder trabalhar com a questão de biometria. E com isso eu vou buscando pela qualificação, ampliação do meu portfólio. Né? Eu vou buscar esse meu portfólio para que eu tenha um debate muito mais estratégico, além do CPP, além do custo página. O custo página é, já foi, já era, ninguém é, é um diferencial ainda, mas não, não vai entrar em todos os debates. Então falando de custo de, falando de alto custo como novos especialistas né? ou contratação de plataforma, qualquer coisa desse tipo. O ponto é aqui é entender o cliente. A gente tem que entender o cliente o que se tem hoje e entender o que pode ser feito para eles no futuro. E para entender o cliente, é muito mais fácil fazer isso com a minha base que eu já estou com o meu cliente já de outsourcing, porque eu já conheço um pouco. Então, eu já vou entendendo, conversando, vendo o que, que ele está fazendo, quais são as mudanças que ele tem para fazer para o futuro, o que, que ele tem feito para poder reduzir custo e o que eu posso ajudá-lo também é para poder fazer isso, para ele reduzir custo. Isso também é importante né? trazer dinheiro para o cliente. Né? Isso, acho que vocês lembram, muita gente vai lembrar dos moldes aí de reengenharia de impressão que a gente trouxe na época né, a engenharia de impressão veio na época de 90, 2000, né, nessa década, acho que é isso, mais ou menos, que eu lembro. É, principalmente quando a impressão, quando a impressora vem se tornando cada vez menos o final de processo. Né? Então, a reengenharia de impressão ela veio mudando alguma coisa. E a gente tem que voltar nisso, mas com reengenharia de impressão, com, su com, com suporte a software e tudo mais. Então, a, a, como eu disse, a impressora ela vem deixando de se tornar é, tornar cada vez me menos né, o final do processo, deixando de, ter apenas, deixando de ser apenas um receptor. Né? E agora, ele tem que se tornar também um transmissor. Né? Transmissor com quê? Com funcionamentos, com multitarefas ganhando também mais complexidade né? e se tornando um meio do processo então isso ele vai se tornar um agente de transformação uma engrenagem em um processo de logística ou de gerenciamento de pessoas e produtividade isso é um exemplo que eu, que eu tô dando outro exemplo também são softwares né, de controle e monitoramento de parque de impressão onde as empresas conseguem visualizar tudo o que ocorre, o que acontece, na realidade, com seus equipamentos, com seu parque. Portanto, tomando ações proativas e solucionando também quaisquer problemas que venham a causar transtorno ao cliente ou parada do equipamento. Isso também é muito importante. Quando você tem uma solução, não adianta você chegar, muita gente chega para mim e fala assim, eu faço MPS, eu faço outsourcing. Aí eu pergunto, mas você faz como? Eu fui lá, aloquei lá 25 equipamentos né, no cliente. E eu cobro CPP, cobro a franquia. Isso não é outsourcing, isso é locação, né? como a gente falava antigamente. Quando você começa a falar de MPS, outsourcing, com certeza entra a questão de, de você ter soluções que agregam valor ao cliente. Você entende a dificuldade que o cliente tem e também soluções que você vai é, verificar a questão do, do do parque instalado que ocorre lá né só vou tomar uma água aqui só um momento é importante né quando a gente fala de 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 outsourcing quando a gente fala de MPS então se você sabe o que ocorre no cliente o que está acontecendo você consegue ter ações aí proativas evitando assim que falte um que, que, que dê um problema, que falte um suprimento e tudo mais. E falando de Kiosera, né a gente tem um portfólio de equipamentos muito grande, soluções também muito grandes de digitalização, a gente tem soluções de verificação de equipamentos, soluções de monitoramento, solução de, de controle de nível de toner é, então tem vários controle de nível de cor né tem vários recursos aí para mostrar para vocês então para terminar aqui eu deixo uma frase de John um Anster acho que é isso que fala que é qualquer coisa que você possa fazer ou sonhar você pode começar a ousadia tem genialidade poder e magia em si então, a gente precisa. A gente está sonhando em crescer com o MPS, em melhorar com o MPS. A gente tem que começar a dar o primeiro passo. Se eu não der o primeiro passo, eu vou continuar o meu CTP e o mercado não melhora. Acho que é isso, Daniel. Grande, Reger. Meu irmão, é... primeiramente, obrigado a você aqui, Ocera, o Felipe Mori, o Mr. Cassius. Cássios. O que você falou é. É o que a gente já sabia e, e simplesmente o universo pisou no acelerador e, é. e turbinou, né, cara? Então, eu, eu acho importante... Eu estou online? É, é importante a gente lembrar os nossos amigos que são revendas, porque aqui a gente, eu em alguns momentos anunciei o Outsourcing Trends como um mapa. Ele realmente é um mapa, mas você vai ter que pegar as ferramentas ao longo do caminho. Qual que é o direcionamento? Como você colocou precisamente, digitalização tem grandes empresas ainda com acervo para ser digitalizado. Que o Cera tem equipamentos maravilhosos, tem outros fabricantes também. E a tendência é o quê? É isso que você falou. Nós estamos aqui, esse evento aqui, se fosse custear, se fosse trazer o, sei lá, o Michael Test dos Estados Unidos para cá. Ou, se você que é meu vizinho aqui, seria mais barato, a gente ainda tomar Sim. um café na padaria. Mas, é, então, tem coisas boas que nascem do caos, né? A Priscila vai falar justamente sobre essa questão de ser antifrágil e eu queria te, te perguntar uma, uma, uma coisa, porque um dos segredos da nossa sobrevivência hoje, eu falo isso porque está acontecendo aqui na DMZ, onde eu estou tendo que trazer novos produtos, eu já vou come começar a entrar numa área de serviço de IOT porque eu vi que leitura leitura é a cereja do bolo né cara é muito uhum. legal é maravilhoso mas nossa é é muito sazonal a gente sofre demais e carnes então eu eu tô definitivamente num processo de transformação aqui e aí que nasceu até a, a ideia de fazer esse evento falando com amigos mas eu queria te perguntar: quais equipamentos que te vem em mente com grande facilidade, equipamentos ou serviços que essas empresas de outsourcing, que já têm um grande know-how, que já sabem vender, que sabem consertar equipamentos de grande complexidade, ou seja, eles estão prontos e já tem uma base. Ah, a base, ela de repente, diminuiu, perdeu alguns clientes e talvez reduziu o número de. De, de páginas impressas ou número de, de equipamentos o que, que dá para esse cara pensar assim de bate-pronto Sei lá que ah, te vem ah, em mente, a impressão ah, térmica. Sim, oh, oh, Daniel, tem, tem muita coisa. Eu acho que quando a gente fala em parceria, né, seria incluir tudo isso. Eu acho que primeiramente a gente tem que entender o cliente, né? Se eu entender quem é meu cliente, eu não vou saber o que eu posso vender para ele entendeu? Então, por exemplo, é, eu trabalhei em empresas, por exemplo, né, agora não falando de quiocera, mas eu trabalhei em empresas, por exemplo, fui gerente comercial de, até de uma revenda, São José dos Campos, que eu chegava no cliente para oferecer impressora e via que ele precisava, por exemplo, de um, uma etiquetadora, né, ou uma impressora térmica, que a gente também vendia. E aí eu falava assim, eu não vou conseguir entrar com impressora nesse cliente, mas eu vou entrar com, com uma, uma, uma impressora térmica, por exemplo, para começar. Então você vai, vai começando por um outro caminho. E aí você consegue, por isso que eu falo, que eu acho que a transformação digital, a transformação de momentos, você tem que ter parcerias e saber trabalhar com vários tipos de produtos também. Porque aí você consegue ter um. um, um você consegue oferecer uma gama de serviço muito melhor também aos seus clientes. Então, vale pensar assim: se o cliente diminui, eu tenho que entender quem é o cliente para daqui a, a um tempo também colocar uma solução colocar um serviço ou uma outra outra função para ele trabalhar também outro produto para ele trabalhar também é, eu, eu acho que é, é, essa é a questão chave você é apaixonado por vendas obviamente uhum. eu também até montei um curso de vendas aí que eu, depois eu vou divulgar para o pessoal que chama High Performer um negócio que era uma coisa de alma que eu queria fazer há muitos anos e finalmente gravei os vídeos Bom, ficou legal com um trabalho legal mas essa é a chave, né? Você conseguir fazer a leitura e você entender o cliente, às vezes o caminho que você tinha em mente é completamente diferente. Por exemplo, Sim. eu coloco nesse curso, por exemplo, está preparado para dar uma apresentação de PowerPoint. Chega lá, você sente que não é isso que eles precisam. Eles querem sentar e querem ser ouvidos, querem de alguma forma entender, saber quem é o parceiro que está chegando lá. E, de repente, você vai lá com uma, um PowerPoint de 20 páginas e Acha que você está arrasando? Então, você falou. Eu acho que foi preciso mesmo entender o cliente, fazer a leitura, conversar, né? Você fala, olha, sim. Tudo bem, é... até no, nos casos de redução de contrato, eu tenho 10 máquinas. O cara fala: olha, eu tô com quero só cinco máquinas. Beleza, como é que você vai fazer com, o teu, com os teus colaboradores que vão estar em home office? Você precisa de um desk, gest, você precisa de um notebook que eu possa alocar. E os seus processos internos mudaram, enfim. É, teve uma pergunta aqui que eu queria passar para você, antes da gente encerrar, que uhum. é do Campo Sebastião Antônio, que, que acho que tem muita coerência. Ele fala que você mencionou do digital first, né? é, se vai avançar com a mesma velocidade que o mercado corporativo no mercado de governo. Ou seja, se. Se essa resposta de digitalização, de aceleração desse processo digital, vai ter a mesma rapidez no governo que está tendo no, no corporativo? É, é muito difícil dizer, né? Porque o, o, o. Eu acho que sim, que o governo. O, a, a, apesar do governo brasileiro ainda ter umas demoras, porque precisa de licitação, uma série de coisas. Mas eu acho que vai engrenar assim, a digitalização para o governo também e vai ser muito rápido. O Brasil está muito avançado nessa questão, em normas e tudo mais, é, é, em questão de digitalização. Acho que só depende da gente também mostrar isso, também ao governo, que isso funciona. Né? Legal. Tem que ver dinheiro para poder fazer é, isso em vez de ser pro é, é, ser reativo já ir lá é. e com certeza com certeza meu irmão querido Roger, é eu convido depois você que é meu vizinho eu não sabia que você era meu vizinho vem aqui tomar um café pô é, Vamos, sim. você tá na, próximo da Anchieta você falou do isso pega o carro aqui Puts, para, meu eu, pô eu tô aqui no na chácara inglesa velho ah pertinho meu, ô, dá para ir a ô, pé ô, sim o Daniel só queria dizer aí pro pessoal o Ronaldo Silva aí falou para mim que eu tô parecendo o Lula, né? Que eu não fiz a barba e estou com camisa vermelha, mas a camisa vermelha é daqui. Oh, eu espero, tá? <laughs> tá, é, né? Aqui também, meu. se depender de mim, o é, meu então... logo é vermelho. Nada contra, não, não. Tá? nada contra, mas é assim, não, não é por isso, não. É que eu é. resolvi ser só sábado mesmo, por isso que tá assim. Normalmente você usa a barba? Porque eu vi as tuas fotos e não te conhecia a primeira vez, um prazer, mas. Você não usava a barba antes? É alguma coisa nova? Não. Tá? Né? Ah, faz um ano e meio, mais ou menos. Acho que a última vez que nos vimos foi numa, numa apresentação que nós fizemos lá na Kiosera, lembra? Você foi até levou uns leitores para a gente, para a gente Isso, fazer é um. É verdade, é verdade. Tem Acho razão, que cara. lá eu estava com ralo, até Barba mais rala toda. No... Assim. Tá bem, tá gato, tá gato. <laughs> nós estamos bem. É nóis. Irmão querido, obrigado, viu? Manda um abraço para a turma aí. Mando sim. E obrigado pela contribuição. Tamo junto, Estamos bora. Aí. Até mais. Vamos reacender tá... esse mercado. Vamos sim. E aí, já temos Rodrigo Serafin.